Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Deixa eu me aproximar um pouco mais aqui, correto? Para quem conhece aqui, sabe das coisas que eu já passei aqui no local, eu tenho uma autorização do proprietário de estar gravando aqui no local, certo? E ele me disse, na última filmagem, ele falou assim, Ulisses, eu não quero mais essa casa aí, eu vou acabar destruindo ela. E realmente, tá? Ele me disse, eu só não sei quando. Né? E eu falei pra ele, eu também não sei quando, volto a fazer uma próxima filmagem aqui, certo? Então, o que acontece? A demolição já está bem evoluída aqui no local. Eu vou estar mostrando pra vocês e vou estar também explicando para aquelas pessoas que estão chegando no canal e não conhecem aqui o local e a história. Eu vou estar passando rápido aqui uma explicação e depois caindo para dentro do que sobrou da casa aqui, certo? Porque o local é hiper mega pancada e a história é brutal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu vou evitar a lanterna de testa aqui, porque enquanto isso eu vou comentando aqui para as pessoas que não conhecem a história do local, certo? Sobre este lugar. Ok? Que aqui ao lado, pessoal, bem aqui ao lado aqui, ó, tá? Isso para quem ainda não conhece da história, certo? Bem ao lado aqui, ó, havia uma outra casa e uma outra casinha de madeira aqui, pessoal, tá? E lá embaixo, eu vou tentar aqui, não vai dar para mostrar para vocês, teria que ser durante o dia, certo? E bem lá embaixo, onde não dá para ver, havia uma casa de madeira, certo? Aonde foi quando eu conheci aqui o local, certo? Através de um rapaz que morava ali. Aliás, ele me acompanhou até aqui em cima. Tem tudo isso nos vídeos anteriores do local, certo? Que está aqui no canal, ok? Ele me explicou sobre a história, tanto da história que teve de um irmão dele ali embaixo. Havia uma casa de madeira ali, pessoal, aonde moravam os dois irmãos, certo? E tinha uma árvore enorme na frente, aonde o irmão acabou se enforcando e eles serraram o galho, certo? Que do irmão, tirando ele da corda, ele me contando, é terrível, cara, é terrível, pessoal, certo? E ele me contou sobre a história aqui do local, porque aqui nesse lugar aqui, exatamente aqui onde eu tô mostrando para vocês aqui, ó, havia uma casa, certo? Mais lá pra frente tinha um barzinho, antigamente tinha esses barzinhos assim, certo? Principalmente lugares que havia um campo de futebol, que o pessoal gostava de jogar, tinha sempre um barzinho pro cara vender e ganhar seu dinheiro ali, né? Com as suas bebidas e algo do tipo, certo? E então, o que acontece? Morava aqui nessa casa um senhor, tá? E a família, correto? Eu vou explicar para vocês do bar já já, mas a primeira história que eu tive aqui do local, para que isso fique concreto, correto? O que acontece é que esse rapaz aqui embaixo tinha me passado uma história que não foi a verdadeira história do local, que foi onde eu comecei aqui contando, certo? Mas existe uma coisa real nessa história que ele passou, que é verdadeira, certo? Aonde ele me disse que o dinheiro da colheita o pai acabava gastando com coisas assim assado, e a família não gostou, os irmãos, os filhos, mataram o pai aqui no local, certo? Aonde ele foi morto, dentro ali da casa, o sangue ficava minando, mesmo fazendo a limpeza do lugar. Ok, dessa história que eu acabei de falar para vocês aqui, o que é real? O sangue, isso acontecia, certo? Isso aconteceu, ele ficava minando do local, correto? Ok, passou o tempo. Eu soube do vizinho ao lado a verdadeira história aqui do local e depois do próprio proprietário, certo? Que aqui, aonde havia essa casa e aonde havia a família, aonde aquele senhor tinha
tinha sido morto, certo? A verdadeira história é o seguinte, pessoal, que nesse bar que havia ali, esse senhor estava lá e acabou arrumando uma discussão, certo? E nessa discussão ele veio para cá e o cara que estava lá no bar que discutiu com ele veio e matou ele aqui. O filho não aceitou isso, catou o revólver e matou outro cara aqui também no local, certo? Essa é a verdadeira história e o que acontece do sangue minar, isso também é real, ok, pessoal? Então é o que eu posso dizer para vocês: desde quando eu comecei a filmar, essa casa já não havia mais aqui no local, havia sim um pedacinho aqui só, certo? E esta casa aqui que eu estou mostrando para vocês. Então, só aqui nesse local, ali embaixo, houve o suicídio do irmão do cara que me apresentou. Aqui tiveram duas mortes do senhor e do outro cara que veio, matou, e o filho acabou matando o cara, certo? É pancada ou não é pancada aqui? Ok? Hoje a casa está sendo demolida, ok? Para quem lembra aqui do local, não sei se as pessoas que estão seguindo aí, com certeza vão lembrar. Houve um resgate aqui do local, que é tanto aquela poltrona pequena e aquela esfinge de Jesus Cristo, né? Aquela estátua. E então eu vou mostrar para vocês aqui, pessoal, um pouco aqui ao redor antes de estar entrando, para que vocês entendam, certo? Ó, olha como é que já tá o ponto que tá. Eu escutei algo aqui, mas sei lá, pode ser da minha cabeça, escutando matos, macetando, algo do tipo, não sei. Então tá nesse ponto aqui, o local, ó, olha isso. Para quem lembra dos quartos, das coisas que tinham aqui, foi muito pancada, filmagem aqui no local, certo? Opa, estralou algo para lá, hein? Eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar pela porta da frente, certo? Chegando ali eu inverto a lanterna, acendo a lanterna de teste e uso a outra lanterna, correto? Eu tenho que ir olhando aqui, pessoal, porque eu vou andando aqui, ó, tem muitas madeiras com prego, tijolos no chão, não é legal. Aqui, ó, vou ver se eu consigo mostrar para vocês, ó. Já não existe mais aquele quartinho, só tá um entulho, ok? Esse pedaço aqui ainda existe um pouco de telha. E agora eu vou inverter aqui as lanternas, tá, pessoal? Deixa eu ver aqui a lanterna de testa. Desligando essa outra. Que eu guardar aqui. E acender essa outra lanterna. Correto? Para que ela não fique reluzindo na parede. Opa, olha isso! Eu peço licença aqui do local. Ah, escuta, escuta, escuta. Cara, deu pra escutar uma voz aqui. É como se fosse um gemido de alguém sofrendo. Olha isso, para quem lembra aqui, ó, do que aconteceu, certo? Com certeza, eu acredito que agora as pessoas que não estavam reconhecendo aqui o lugar já estão. Existe algo aqui, nesse momento, que já está sentindo a minha presença, que se comunique aqui agora? Cara, eu tô sentindo uma temperatura diferenciada, tá, pessoal? Opa, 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 olha, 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 olha isso. Ai, minha nossa. Cara, é impressionante, pessoal. Eu sei que voz já está me ouvindo aqui. Eu sei que existe algo aqui que sente a minha presença e vê a minha luz. Olha aqui, ó, já não tem mais telhado, pessoal. Cara, eu sempre tinha um sentimento muito forte aqui, ó, dessa parte. Eu já sentei aqui nessa poltrona e eu tinha um sentimento muito forte aqui. Opa, tem uma caixa de abelha ali em cima. Espero não estar tomando nenhuma ferroada aqui. Opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Opa!
Cara, impressionante, impressionante. Opa! Ai, minha nossa! Cara, você é louco? É impressionante, pessoal. Opa, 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 e olha isso aqui, ó. Olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada, ó. Olha isso, como tá. Escuta, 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 escuta. Escuta. Cara, você é louco. Que sentimento é esse, pessoal? Você é louco? Cara, os cômodos aqui, pessoal, vão mudando a temperatura de uma forma que vocês não têm noção. Opa. Oi, minha nossa! Cara, você é louco! Ai, minha nossa! Cara, tem algo muito próximo de mim aqui. Não é legal. Não é legal. Tudo soterrado. Tem muita coisa soterrada aqui. Escombros. Buracos. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. E olha que visão, cara. Eu vou ser sincero pra vocês, parece que ficou mais... Deu um cenário terrível aqui de olhar, pessoal. Porque dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, cara. Deixa eu ver se eu pego outra lanterna aqui, ó, pra ajudar aqui agora, nesse momento. Olha aqui, ó. Olha que cenário que ficou aqui, ó. Cara, é impressionante ou não é? Porque aqui era tudo coberto, cara. Então dava um abrigo, algo do tipo, sei lá. Agora, olha isso. O jeito que tá aqui, cara. É impressionante, pessoal. Ó. Nossa. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante, impressionante, cara. Opa, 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 opa. Olha isso. Vocês têm noção disso, cara? Cara, impressionante, pessoal. Impressionante, impressionante, cara. Ai, minha nossa. Apareça aqui pra mim o que há aqui no local, eu peço. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, impressionante, impressionante, pessoal. Impressionante.
Impressionante, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Ai, minha nossa. Tem algo bem próximo aqui, pessoal. Tem algo próximo, cara. Não tá legal. Ai, minha nossa. Cara, você é louco? Cara, que cheiro forte tá vindo aqui agora. Cara, tem um odor muito forte aqui agora, pessoal. Cara, eu tô sentindo um odor muito forte aqui no local, cara. E olha ali a forma que arrastou. Impressionante, né? E aquele local fofo ali, cara, o chão fofo, pessoal. Nossa, cara, dá uma olhada nisso. Impressionante, pessoal. Impressionante isso aqui. Cara, você é louco. Ai, minha nossa. Pensa até a próxima. Mais um memória. Sobrenatural. Não tenho certeza de poder colocar isso aqui dessa forma, de uma próxima vez. Mas tá feito, energia forte, pessoal, o corpo todo dolorido. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
coração.